Grupo de jovens ativistas sociais da cidade de São Filipe, Ilha do Fogo, quer sensibilizar a população de Xandas Caldeiras para prevenir uma eventual nova vaga da Covid-19. Para além de esclarecer a população local, o grupo aproveitou para distribuir máscaras de proteção. Xandas Caldeiras, sendo uma comunidade turística e por isso pode ser considerada um ponto de alto risco de transmissão e contágio da Covid-19 e suas novas variantes. Para além do mais, é uma localidade fria e distante, o que pode agravar ainda mais a situação em termos de respostas das autoridades sanitárias e cuidados de saúde à população. Não tenho reparado uma Xandas Caldeiras, uma zona que, pronto, é uma zona do Conselho de Risco, onde está a receber pessoas de diferentes comunidades e ilhas. E para aquilo que está a reparar, pessoas de Lita usam máscara pouco. Então, pronto, não forma, não organiza, com a colaboração de que as jovens também estão a fazer parte daquele ginásio e também juntamente com a Câmara Municipal de São Filipe, não vem para ali, pronto, forma de fazer uma sensibilização e mostrar essa, mas não deve prevenir e também para evitar aquela segunda onda de coronavírus. Por outro lado, segundo a visão do grupo de ativistas sociais, seria importante prevenir em tempo útil e evitar que a ilha venha confrontar-se com um novo confinamento. Eu nunca creio que ela... Só creio mais confinamento? Não, nunca creio que ela... creio continuar com a nossa vida normal. Mas para fazer aquele lado, tem que proteger primeiro. Preciso mais informação para parte da autoridade de Inês localidade? É preciso, sim. Depois poder entender como é que esta lida com aquela epidemia ali. Nesta localidade que fica ao sopé do vulcão, apesar de tudo, parece não haver grandes preocupações com a prevenção, avaliar pela quantidade de pessoas que circulam pela localidade sem máscaras. Que alguém que usa máscara é o seguinte, liga tem alguém para vender máscara. E nós que estamos para São Filipe, nós estamos a comprar na São Filipe, vinho escuro, cada um para não ver. Mas nós que estamos a comprar para não ver distribuir alguém, que é alguém de saúde que tem que fazer. É cá nós que tem que fazer. Hoje é o primeiro dia que nós vendemos para apresentar aquele máscara ali. Por acaso ninguém quer fazer ali na Trantunha, eu não estou obrigado. Me próprio tem restaurado lá baixo, mas gosto de usar antes de álcool gel, só que nunca tem ainda coisa de lavar mão, mas tem álcool gel, não pode lavar mão na minha casa de banho. Por enquanto, estou na casa, estou a usar, mas se estou a sair para um trabalho, se estou a sair para uma visita, se estou a ir para a beira, estou a usar, mas a minha estou a usar, tem um que está a jardim e um que está a escola. Ela está com essas máscaras ali, infelizmente, hoje, entendeu? Não está a ter essas máscaras, elas usam. É com coisa de brincadeira, é com coisa que te cura a face. O grupo de jovens ativistas pretende prosseguir com as atividades e levar o esclarecimento a outras localidades da ilha.